iniciando a conversa de geração, participação do Júnior Moreira, da economista Rita Mundim e do cientista político Malco Camargo. Você, ouvinte da Tiago, como sempre, também pode participar opinando pelo WhatsApp do jornalismo 99996-7074. 99996-7074. Você manda para a gente uma mensagem de texto com a sua opinião. Não se esqueça de colocar o seu nome e o bairro ou a cidade de onde você está falando. Saúde do presidente da República. Bolsonaro segue internado. Em São Paulo, boletim médico cita tratamento clínico e descarta cirurgia por enquanto. Malco Camargos, bom dia para você. Bom dia, Eustáquio. Bom dia, Júnior. Bom dia, Rita Mundim. Bom dia, ouvintes. Eu quero falar algumas frases. A gente lamenta as mortes, mas vamos tocar a vida. Todos nós vamos morrer um dia. Aqui, todo mundo vai morrer. Chega de frescura, de mimimi. E daí, lamento, quer que eu faça o quê? Todas essas frases foram ditas pelo presidente Bolsonaro em meio às mais de 537 mil vidas perdidas no Brasil. Quando o caso é com ele, quando a dor é dele, há um espetáculo fomentado com a publicação de imagens dele em um leito de hospital com uma frase que politiza o seu drama pessoal. Sem contar a incerteza entre as declarações do seu filho Flávio, que fala em UTI e intubação, enquanto a equipe médica fala em tratamento clínico. A democracia moderna pede eficiência e transparência, dois elementos que estão em falta no Brasil atualmente. Rita Mundim, presidente internado, as informações dos médicos são de que essa obstrução intestinal tem a ver ainda com a facada que ele levou em 2018 durante a campanha eleitoral e ele passou por várias cirurgias depois disso. Bom dia mais uma vez. Bom dia, Eustáquio. Bom dia a todos. Realmente ele tem vivido, né? Acho que já fez 5 cirurgias em decorrência da facada. Então, a facada aí, eu não vejo nenhum tipo de tentativa de politização da facada, não. Ele realmente tomou a facada. E essa facada tem causado sérios problemas, né, com o sistema digestivo dele. Mas, desde o primeiro momento, pelo que eu vi, pelo que eu segui, a situação é tranquila, é uma situação sob controle e a expectativa, inclusive, é de que ele não tenha que fazer uma nova cirurgia e que ele se recupere e que tudo fique bem. Mas a gente tem que ficar atento, né, hoje... Tudo ou politiza ou judicializa. Então, isso é muito triste, né? Esses extremos, usar de uma situação para transformá-la em outra. Mas até aqui eu não vi nada nesse sentido, não. Eu acho que todo mundo viu o presidente tentando falar em solução. Então, falar que ele não tomou a facada, pode, mas na hora que ele está mal, em decorrência dos efeitos dessa facada, não pode. Complicado esse país. Sabe, Moreira, que a questão está sendo até politizada? Bom dia mais uma vez. Bom dia, Eustáquio. Infelizmente está, né? A foto que o presidente postou ontem com o texto, né? Quem lê ali com o mínimo de atenção vai ver que não foi ele, né? Geralmente é o Carlos, né? O filho número 2 que faz esse tipo de postagem. Uma tentativa de levantar a bola política mesmo. Enfim, Eustáquio, mas de verdade eu não queria entrar nesse assunto, não. Sabe, eu só queria ter a compaixão com o presidente que ele não tem com as outras pessoas, isso é verdade, né? Eu desejo melhoras, que eles recuperem o mais rápido possível, discordo de praticamente 90% do que o presidente Jair Bolsonaro faz e fala, mas é um ser humano e é o presidente da República. Desejo melhoras, que ele não precise fazer essa cirurgia, que o tratamento conservador seja eficaz e que ele volte logo a Brasília para comandar o país. Ô, Júlio Moreira, a capital mineira deve ter auxílio emergencial próprio, pode chegar até a R$600. Eustáquio, foi uma surpresa boa, na minha opinião, essa história, porque não tem outro jeito, né? O emprego está cada dia mais escasso, a gente sabe que a tecnologia vai tomando conta. O Eduardo Costa, né, fala muito isso aqui, há muitos anos que ele fala sobre essa questão da renda mínima. Meu único problema com essa história, Eustáquio, tem um lado espetacular, que é esse que eu estou falando, as pessoas estão passando fome mesmo, vai ser um período difícil que a gente vai passar, e só que quem conhece essa realidade do povo mais pobre sabe, né? Porque muita gente vive num espaço que não tem a proximidade com essa realidade tão dura do povo mais carente. Tem muita gente que está realmente passando fome nas épocas de hoje, aí por diversos motivos,
né? E o principal deles, a pandemia e o fechamento das cidades que precisaram acontecer. Já era uma situação ruim e acabou se agravando. Agora, é muito bom para quem precisa ter o que comer e é muito bom para quem vai ser candidato no ano que vem, nas eleições, né? Esse é um jeito muito interessante e usado por praticamente todos os políticos nos últimos anos de agradar o povo mais pobre para que aí tenha o retorno eleitoral, né? O PT fez isso há muito tempo. A gente vê o governo federal preparando uma coisa mais ou menos nesse sentido e agora a Prefeitura de Belo Horizonte, né? É uma coisa boa, mas que tem uso político. Rita Mundinho, você acha que cabe esse auxílio emergencial em Belo Horizonte? Já temos o auxílio emergencial nacional, começou no ano passado, foi prorrogado. Belo Horizonte, cabe isso aqui na capital? Tem recurso para isso, na sua opinião? É aí que mora o problema, né? A gente tem que lembrar que para que serve a política? As decisões são políticas e vão afetar a economia. É a questão do custo-benefício. Eu acho que nesse momento é necessário e prudente, porque o setor de serviços foi muito afetado na capital mineira e ele responde por mais de 70% da composição do PIB no Brasil. Então, se existem os recursos e se esses recursos estão sendo utilizados no lugar mais correto, e me parece que nesse momento, sim, esse é o melhor lugar para se utilizar recursos, para socorrer os invisíveis, aqueles que sofreram do setor de serviços, porque o Brasil hoje está muito contraditório, até vou abrir um parêntese aqui, que muita gente fala assim, poxa, mas como que o CAGED é o Cadastro Geral de Empregados e Desempregados do Ministério da Economia, como é que o CAGED está apontando a criação de mais de 1 milhão de vagas, de postos de trabalho formais nos primeiros 4 meses do ano, e a pesquisa do IBGE, a PNAD contínua, está apontando uma taxa de desemprego a maior da história de 14,7%. O problema está exatamente aí, porque o CAGED é admissão com carteira assinada, é o saldo entre admissão e demissão. Então, um emprego de qualidade, ele está existindo, mas em setores em que não existe mão de obra qualificada no Brasil, por falta de investimento, inclusive em educação. Então, o nosso país tem que passar por uma transformação na formação do seu cidadão para que ele possa, inclusive, ter acesso ao mercado de trabalho. Então, eu acho que é prudente, e desde que o uso do recurso seja de forma transparente, eu acho que isso é a política, é a decisão política do momento. Ela é acertada porque Belo Horizonte realmente necessita de ajudar a tantos, né, cidadãos que foram afetados com a perda do emprego e que estão sendo afetados pela fome. É uma boa medida para você, Malco Camargo? Sem dúvidas, né? Como temos falado até aqui, Eustáquio, a pandemia traz o medo da morte, que vai diminuindo com o avançar da vacinação, mas traz também o medo do desemprego e da fome. Os recursos do governo federal, do governo estadual e agora do governo municipal são fundamentais para minorar o drama daqueles que são afetados pela pandemia. Importante lembrar que o Calil está no primeiro ano de mandato, enquanto Zema e Bolsonaro estão no terceiro para o quarto, ou seja, quem vai ser avaliado em 2022 é Zema e Bolsonaro. Calil fazer isso no primeiro ano de mandato é um alento e uma mudança de postura do prefeito da capital que, durante a gestão da pandemia, transferiu a responsabilidade ao ônus para principalmente os empreendedores, os comerciantes da cidade e agora passa a atuar para minorar o problema, dando incentivos diretos a este público, ainda poucos, mas ainda necessário, e agora aos mais carentes que estão sendo afligidos pela fome na cidade. Eu acho uma iniciativa louvável do prefeito Calil neste momento. Permita só discordar do professor Malco. Eu só acho que o Calil, o Zema e o Bolsonaro estão na mesma leva, porque o Calil deve ser candidato o ano que vem também para governador. Pelo menos tudo indica, né, professor? Perfeito, Júnior. Considerando a disputa pelo governador, seu raciocínio é correto. Considerando a lógica eleitoral de quem teria que cumprir 4 anos de mandato, valeria o meu raciocínio. Mas perfeito. Não discordamos nesse caso. Rita Mundim, olha, o projeto Clube Empresa, que promete salvar as finanças dos clubes de futebol no Brasil, é aprovado, vai para a sanção do presidente da República, Jair Bolsonaro. É a mesma pergunta. É importante esse projeto transformar os clubes de futebol em empresas? Olha, Eustáquio, ele não está salvando, não são os clubes, não. Ele está salvando o futebol.
E aquele clube, né, que quiser sobreviver, a sustentabilidade hoje, ela existe para todos e para tudo, para qualquer negócio. E a sustentabilidade, ela passa por respeito, inclusive a transparência nas contas, nos balanços, na transparência na gestão. Então, sustentabilidade tem três pilares, né? Um é o meio ambiente, o outro é a responsabilidade social e outra é a transparência, é a governança. Então, os clubes aqui no Brasil, eles são quase que quadrilhas também, uma grande maioria. E aquilo é aquele negócio, é como são tratadas as contas públicas na maioria dos municípios, dos estados, o pessoal vai gastando por conta, cria-se uma nata de cartolas e aí a coisa não tem transparência, não tem investimento no futebol. Então, o clube vira uma máquina de fazer transações com interesses de grupos. E o que está sendo proposto é a melhor coisa para a salvação do futebol no Brasil e que já se faz notar na Europa, né? Na Europa, lá o clube é praticamente clube empresa. Olha o futebol inglês, né? Que hoje é considerado o melhor futebol do planeta. Portanto, é a salvação do futebol no Brasil. Graças a Deus, o clube terá essa porta, né? Essa porta de saída para a sustentabilidade. E quem se recusar a ir para um modelo de gestão do século XXI, vai fechar. Ô Rita, para quem ainda não sabe, qual que é a diferença do que é hoje a administração de um clube de futebol para agora se transformar em clube empresa? Quando você cria um clube empresa, você dá ao clube aquilo, as prerrogativas que uma empresa tem. Então, uma empresa ela pode pulverizar o seu capital. Então, o próprio torcedor pode virar a ser o proprietário do clube. A gestão passa a ser profissional. Então, os conselhos passam a atuar de forma efetiva. O conselho de administração, a diretoria é executiva. Então, vários clubes, né? Você vê, por exemplo, a diferença hoje entre Atlético e Cruzeiro. O Atlético, mesmo sem a instituição formal do clube empresa, ele tem atuado como um clube empresa, tentando dar transparência, colocando as contas em dia. Isso é a busca da sustentabilidade. Então, um clube empresa, ele passa a ter que ter gestão profissional, ele tem direito a ir ao mercado, captar recursos, e isso faz com que ele tenha capacidade de ter um planejamento, de fazer investimentos e de se tornar sustentável ao longo do tempo. Então, o Cruzeiro sai dessa linhaca, né? O torcedor vai lá, põe dinheiro, ele faz uma emissão de debêntures ou faz uma emissão de ações em bolsa, o torcedor põe o dinheiro, mas a gestão desse dinheiro tem que ser absolutamente transparente e monitorada pelos instrumentos de governança, pelos conselhos, pelo conselho fiscal ou pelo conselho de administração. Clubes e futebol podem viver uma nova era, Malco Camargo, na sua opinião? Do ponto de vista político, parece que vai, né? O projeto já está aprovado nas duas casas legislativas e aguarda apenas a sanção do presidente, que é uma pessoa ligada ao futebol, então acho que dificilmente terá algum veto em relação ao projeto. Agora, do ponto de vista da credibilidade, eu tenho dúvidas. Uma das principais estratégias, né, para captação de recursos é o que a Rita acabou de dizer aí, que é o lançamento através de debêntures, ou seja, empréstimos feitos a investidores. Aí eu faço uma pergunta, né? Será que os gestores que fizeram com que a situação de alguns clubes chegasse onde chegou terão credibilidade junto ao mercado para financiar as suas dívidas ou vão continuar contando com a paixão dos torcedores? Agora, não há dúvidas que mesmo que o projeto não possa ser a tábua de salvação dos clubes quebrados, a nova modalidade moderniza e abre novas possibilidades para o futebol brasileiro. Bruno. Só um minutinho. Quando uma empresa é uma SA de capital aberto, ela passa por auditoria externa. Então, os auditores têm a função de apontarem os erros de gestão se eles existirem. Oi, Joana. Pois é, Eustáquio. Eu estava lendo esse projeto com muita calma ontem lá em casa. Aquele momento que você para, deixa eu entender esse negócio aqui, né, para ver até que ponto isso vai. E no papel o projeto é maravilhoso. Se isso tudo for colocado em prática, como está no papel, realmente é a salvação do futebol brasileiro, que está à míngua, né? E aí não é só, fala-se muito do Cruzeiro, fala-se muito do Botafogo, né, das situações um pouco mais difíceis, o próprio Fluminense, depois que a Unimed saiu, e outros tantos clubes por aí, mas a situação de clubes que devem muito, por exemplo, como o Atlético,
né, e outros clubes por aí, o próprio Corinthians, por exemplo, é a salvação, né? Eu espero que realmente isso seja colocado em prática, os clubes aderam, entrem, né, nesse projeto de cabeça realmente, e que consigam fazer uma gestão um pouco mais profissional. Porque o que acontece hoje o clube de futebol, ele faz o que quer, contrai qualquer dívida que quiser, milhões e milhões e milhões de reais, depois o governo vai lá, passa a mão na cabeça e nós, contribuintes, acabamos arcando de uma forma ou de outra com essas dívidas que os clubes fazem, né? E de uma forma muito escura, muito esquisita, muito nebulosa, né? Haja visto o que aconteceu há pouco tempo com o Cruzeiro. Então eu fico na torcida, porque se tudo isso que está no papel for realmente colocado em prática aqui no Brasil, nós teremos um futebol profissional em mais ou menos 5-6 anos, se Deus quiser. Esperança, né? Pro Moreira, olha só, fim da fila para quem perder o prazo da segunda dose da vacina contra a Covid-19. Uma proposta que está em estudo aqui em Belo Horizonte. Mas a pergunta que está surgindo de ouvintes, a dúvida é o seguinte: a pessoa tomou hoje a vacina da AstraZeneca, aí marcado para ela voltar daqui 3 meses, na data tal, no dia 15 de julho, 15 de setembro, por exemplo, 15 de outubro. Quem garante que naquele posto de saúde haverá AstraZeneca para ela tomar a segunda dose? Aí ela perde o prazo, vai para o fim da fila? Pois é, Eustáquio, essa situação é muito complexa, porque o que a prefeitura diz, eu já perguntei isso ao doutor Jackson em uma dessas entrevistas que eu fiz no Chamada Geral nas últimas semanas, que eu estou no lugar do Eduardo, e a explicação é a seguinte: olha, nós temos todas as segundas doses, né? Belo Horizonte guardou as segundas doses. O estudo agora seria o seguinte: quem está perdendo demais o prazo de voltar para tomar a segunda dose, aí sim, essas doses seriam usadas na aplicação de primeiras doses em outras pessoas, e essas pessoas que estão fazendo hora para ir tomar a segunda dose entrariam para o fim da fila, né? Ou para depois. Agora, me parece, e pelo que os relatos que chegam para a gente das pessoas que vão vacinar e tomar a primeira dose, que falta uma comunicação, né, mais clara entre a Secretaria de Saúde, Municipal de Saúde, e as pessoas que estão lá na ponta, na técnica de enfermagem, no enfermeiro, que está lá aplicando a vacina. Eu acredito, Eustáquio, que não teremos problema, pelo menos é a palavra oficial da Prefeitura. Se está havendo aí um ruído de comunicação, isso precisa ser resolvido, porque já é tão difícil, né? E tem algumas pessoas que ainda não querem se vacinar, ainda chega lá e fica esse contraste de informação, é uma coisa que pode complicar para completar a imunização das pessoas. Mal Camargo, o número chama a atenção, né? 35 mil pessoas em Belo Horizonte não tomaram a segunda dose. E é uma questão de logística, né? Porque as vacinas podem vencer caso não sejam aplicadas, por sua necessidade, então, usar essas doses estavam reservadas para a segunda dose como primeira, enquanto aguarda-se novas levas no fim da fila. Agora, eu tenho uma outra preocupação, Eustáquio, com o tamanho deste fim da fila, né? Nós já temos 3 grupos, os que não vacinaram, aqueles que estão escolhendo qual vacina querem tomar, e agora os que não tomaram a segunda dose. Então, esse grupo enorme no fim da fila me traz uma preocupação no sentido que a vida só volta ao normal quando nós tivermos 70% da população vacinada com as 2 doses, ou seja, quanto maior este grupo, maior será o tempo para a nossa volta ao normal, para que possa restabelecer a economia e a vida social de todos nós. E aí, Rita Mundinho, será que também, em muitos casos, não há um desleixo das pessoas, esquecimento, né? Porque um prazo de 3 meses, a pessoa perde o cartão de vacinação, esquece a data que tem que voltar. Mas, tá, olha, diante da pandemia dessa, eu não acredito em esquecimento, não. Eu acredito em falta de comprometimento com a situação. Então, a grande maioria das pessoas, por isso que eu acredito que esse pessoal que vai para o final da fila, não vai, eles estão afetando agora, porque tem muita gente querendo tomar e não toma porque a segunda dose está guardada. Mas esse pessoal que vai para o final da fila não é a grande maioria da população, e nós já atingimos 50% da população aí com a primeira dose, né? Então eu acredito que eles não vão fazer essa diferença, não. A gente terá a imunidade rebanho, teremos mais de 70% das pessoas imunizadas, e isso aí é rebeldia mesmo, é falta de conhecimento, são exceções, né? não são significativos diante do todo. Então, vão para o final da fila mesmo e deixa quem quer se imunizar e tratar do outro e tratar de si, tomar a vacina. Ô, Estaque, só um minutinho, porque essa questão tem uma informação que eu fiz essa pergunta também, dessa questão das pessoas que não estão indo tomar a segunda dose, tanto o doutor Jackson quanto o doutor Fábio Baquerete.
né, secretário municipal e secretário de Estado de Saúde. Eles me disseram que são alguns fatores, mas o principal deles seria a reação que algumas pessoas, principalmente os idosos, tiveram na primeira dose, aquele corpo febril, aquela questão toda, e as pessoas ficaram com medo de voltar. Então é importante sempre salientar o seguinte, né? Esse mal-estar, que é passageiro de 10 horas, 12 horas, 24 horas no máximo, né, é desse tamanhozinho, é pequenininho demais, perto da proteção que essa pessoa vai ter completamente imunizada. Então, vá tomar a segunda dose da vacina. Aqui pelo WhatsApp, o Alisson Guimarães do bairro Santa Terezinha está discordando. Ele está dizendo o seguinte: mandar para o fim da fila pune a família da pessoa. Ele diz que é uma punição ineficaz. Final do Jornal da Itatiaia, primeira edição desta quinta-feira.